Você gostaria de aprender a produzir propaganda no Reaper? Spot, jingle, vinhetas e tudo mais? Você já está cansado de usar softwares limitados como SoundForge e Samplitude e quer mais agilidade no seu trabalho? Então vem comigo que eu quero te mostrar o meu treinamento gravação de vinhetas e jingles no Reaper. Esse curso é o que você precisa para produzir spot, vinheta, jingle ou qualquer propaganda que você possa imaginar. É um treinamento focado para você aprender a fazer propaganda no Reaper. Não tem nada além disso, tá? É um conteúdo específico para você ir direto ao ponto. Eu recomendo esse treinamento tanto para você que está começando agora e nunca produziu nada, ou para você que já é profissional da área e quer aprender a produzir no Reaper. Nesse treinamento você vai aprender as ferramentas, os macetes, os atalhos, né, como criar os efeitos, tudo passo a passo para você ali no Reaper. Além disso, você vai aprender na prática a produção e a finalização do áudio para entregar para o seu cliente. Eu tenho certeza que após esse treinamento você não vai querer saber de outro programa para produzir propaganda. E aí, vamos começar agora? Então é muito simples, basta você clicar no botão iniciar agora e escolher o melhor plano de assinatura no portal para você ter acesso e suporte a esse treinamento. É isso aí, um forte abraço do Márcio Mourão e te vejo do outro lado no portal.